Estamos de volta. Curiosidade, um surpreendente pé de rosas que tem mais de 500 metros quadrados. Um belo arbusto de rosas com pétalas brancas, mas não se engane pela simplicidade. Este pé de rosas tem características gigantes. Com apenas alguns passos para trás ou para os lados, é possível perceber o tamanho da roseira que hoje já chega a 500 metros quadrados e ainda vem crescendo a cada ano. Segundo as histórias contadas pelos moradores de Vidal Ramos, a roseira foi plantada há cerca de 80 anos pela família Bruder, que morava em uma casinha de madeira que ficava bem aqui. Inclusive, o fundamento da casa permanece intacto. A roseira foi plantada com o intuito de florescer o jardim. É, só não se imaginava que ela tomaria essas proporções. Ela é conhecida como Rosa Trepadeira Cherokee. O gênero rosa é um gênero amplo, possui muitas espécies. Acredita-se que ela começou a ser cultivada na China há mais de 4.500 anos e desde então se difundiu por todo o mundo. Foi muito popularizado no Império Romano, chegou ao Brasil por meio dos jesuítas, mas teve uma grande difusão, né, onde foi cultivada amplamente, depois do século XVIII. O Ozair acompanhou grande parte do crescimento do arbusto, já que o terreno onde ele está plantado e que hoje faz parte do Parque Municipal Natural Chapéu das Águas foi comprado há 40 anos pelo pai. A gente observava, né, que desde a infância a gente já vinha aqui, então a gente observava que o crescimento dela era um pouco rápido, assim, digamos, né, mais rápido do que as demais. Então, com certeza não se imaginava as proporções, mas sabia que se não havendo a poda, ela iria uma poda mais restritiva, né? Ela iria longe. Né? Na época, além do pé de rosas, existiam aqui outras árvores, que faziam parte do jardim dos antigos moradores e serviram de sustentação para o crescimento da roseira. Ele estava por sobre o pé de pera que tinha na época, depois mais adiante foi subindo num pé de figueira que tinha próximo, né? Que hoje já não aparecem mais, até porque não resistiram o peso da roseira, né? Por muito tempo, ela cresceu livremente em meio às outras árvores nativas, mas realmente acabou tomando conta do espaço, crescendo só na última década, pelo menos 100 metros quadrados. E lembra as demais flores de outros gêneros, inclusive. Essa espécie é uma espécie escandente, uma trepadeira, e tem um valor ornamental grande também, porque é uma espécie que produz muitas flores e é um atrativo. Quem vê a espécie, né, já é atraído por essa beleza. Além do Ozair, que sempre gostou do espaço, quem percebeu a oportunidade turística foi a prefeitura do município, que em 2009 montou um parque no entorno, com a ideia também de preservar as nascentes da propriedade. Porque somos um dos poucos municípios que bebemos águas de nascente e não do rio. E também ajudamos a colocar água para os municípios de Botuverá e Brusque, enfim, para baixo da gente. O parque recebe visitantes principalmente entre agosto e setembro, momento de floração das rosas, que é composta por apenas 5 pétalas. E pelo tamanho, o Fábio já tentou, anos atrás, colocar no livro dos recordes mundiais como a maior roseira do mundo. Mas acabou morrendo no financeiro, né? A gente não teve apoio e também dinheiro suficiente para fazer. Mas a gente hoje tem o conhecimento de que há uma maior do que a nossa, né? Que é nos Estados Unidos, né? A maior está na Califórnia, nos Estados Unidos, no Museu da Árvore de Tombstone Rose. Possui nada mais, nada menos do que 800 metros quadrados e foi plantada em 1885. A nossa, até por ser mais nova, não perde em charme e perfume, viu? Para chegar até aqui, existem dois acessos. Um deles através da Estrada Geral Santa Luísa e o outro pela trilha, que inicia no sítio e restaurante Chapéu do Sol e tem duração de aproximadamente 40 minutos. A partir do restaurante Chapéu do Sol, né, você tem a antiga estrada que transitava por dentro da propriedade, que hoje é a trilha, né? Ainda necessitamos de muita manutenção, necessitamos de muita melhoria, né? De fazer uma estruturação no local que satisfaça melhor o visitante, obviamente, mas
Mas tem, esse acesso está disponível, as pessoas têm passado caminhando de bicicleta, às vezes de a cavalo, né? E visitando a propriedade. Né? E temos também, o mais fácil deles é pela antiga estrada que ligava Vidal Ramos a Ituporanga, né, que você vem praticamente a 50 ou 100 metros do Pé de Rosa de carro, e daí você só entra no terreno. Né, mas lembrando que aqui é uma unidade de conservação, então se segue todas as regras, né, não pode entrar de carro aqui dentro. A Roseira vem para complementar um combo de atrações turísticas naturais que existem nas redondezas. Logo ao lado está o Morro do Palácio, que muitos até conhecem como Chapéu do Sol, e o verdadeiro Morro do Chapéu do Sol. Com tantas belezas, a procura pelos turistas tem aumentado nos últimos meses. Ultimamente, a gente tem percebido assim, um grande fluxo de pessoas, né? Ultimamente, até digamos que possa ser em função da pandemia, que as pessoas estão, né, com limitações de lugares para ir e acabam vindo circular em meio à natureza, que é um lugar mais seguro. Hoje, tanto o governo municipal como associações voluntárias de turismo da região se juntam para tentar melhorias para este cantinho que esconde tanta beleza e peculiaridade. Planejamentos para um ajardinamento ao redor do Pé de Rosa, trilhas melhores, até mesmo um portal, né? Sinalização para o pessoal chegar até aqui, que hoje a grande dúvida é essa, né? Que como chega até nesse Pé de Rosa. Música.